aqui na casa do Jandir, do meu irmão, aqui no sítio Cipó. E aqui, ó. O que é isso aí, Jandir? Você vai pra onde agora? Milho, arroz, macarrão. Você vai fazer o que agora? Comer os bicos. Comer dos pintos, é? Os britos, não é bico. Como é? Brito. Os britos? É. É frango, galinha? Bicho. Olha, pois o Jandir, os bicos, os bichos são inteligentes, já estão tudo esperando aí, ó. Você quer no sítio Cipó, né? A casa do Gionildo aqui, ó, meu irmão. Gionildo, irmão do Gentilson Canal TV, diretamente do Cipó, aqui, ó. Acompanhado de muitos frango, muitos pintos, é assim, ó. Você já viu muita coisa, mas essa aqui você não tinha visto ainda, ó. Quando ele sai aqui, ó, olha o tanto de pinto, de frango, de galinha que acompanha o Jandir aqui, ó. Isso aí tudo para comer. Milho, certo? Olha, ó. Já abriu a primeira porteira, como você viu, agora tá abrindo a segunda porteira. Isso tudo para dar comida a frango, a galo, a pinto. Olha a ruma de frango que vai atrás dele aí, ó. É? Tudo para comer. Isso aqui é coisa que você não tinha visto ainda no canal. No Gendilson Canal TV. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Ó. Isso aí tudo para dar comida a frango, certo? Os pintos tá tudo aí, ó. Agora... eles não ficam na fila. Olha aí, ó. Olha o que acontece. Olha o que acontece aí, ó. É frango adoidado. Olha aí. Isso aqui é na casa do Gionildo, irmão nosso, né? Irmão do Gendilson do Canal TV. Aqui é a casa dele, no sítio Cipó. Ó. Ó o tanto de galinha aqui, ó. Tudo pra comer, ó. E ele ajeitando ali a comida das galinhas, né? Qual é o próximo passo? Você vai pra cá? Aqui é Gionildo, aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Tudo dos frangos aí pra comer, ó. Ó. Olha pra aí, ó. Ó. Isso é coisa que você nunca viu no Gendilson Canal TV, ó. Ao vivo. Ó. Olha como fica os frangos tudo comendo, contento aí, ó. Ó. Ó pra aí, ó. Então se inscreva no canal Gendilson Canal TV, porque as coisas do Nordeste é mostrado para você, certo? Olha aí, ó. Ó, diretamente para Gendilson Canal TV, ó. Eles ali parece estar com medo de vir, né? Ó, olha o tanto de frango ali ainda por baixo, com medo, sabe? Ó. Então é isso aí que você tá vendo, sabe? Aqui diretamente do sítio Cipó, município de Acopiara.
Esses daqui estão tudo com medo de encostar. São meio cabreiros, né? Aí, tá ali o Janildo, nosso irmão. A casa dele aí. Pé de juazeiro aqui, antigo. Ali o açude que nós tomava banho quando era pequeno, certo? Esse aqui é cipó. Ó. Aí, ó. O açude que todos nós tomava banho quando nós era criança, certo? Aí, ó. Você tá vendo como os frangos ficam cantando de alegre porque estão todos se alimentando? Aí, ó. Janilde, você faz esse processo todo dia? Duas vezes por dia você dá comida desses frangos? Agora é só uma vez. Só uma vez, mas por que uma vez só? Porque o milho tá caro. Porque o milho tá caro, aí não compensa. E o que é que você manda aí, pra gente, Deus, do canal TV, seu irmão? Um abraço, boa sorte e Deus abençoe. Amém.